cabeça. Wallace na marcação, jogando a bola. Briga de bola, chega a cabeça, não se cobrar, chapa pelo meio. Cruzamento feito, posição legal do ataque do Flamengo! Gol! Ganhou, limpa a jogada, tocou na frente do Gastão Rodrigues. Dividiu com ele o Wallace, que retoma para a equipe do Vitória. Vamos lá, Gabriel Dias, a bola fica com o Wallace. Retoma para o Vitória, bola lançada, pela seleção. Em cima, né? Já o Conrado pode falar sobre isso, mas olha só a escapada dentro.